A dominação mundial não vem de graça. E a presença da BlackBerry na China é designada para diminuir os custos enquanto gera um fluxo infinito de armas. Nosso objetivo é atacar o suprimento de armas e eletrônicos que saem da região. Repleta de forças da Blackwood. Encontre e neutralize todos eles. Helicóptero para extração.
Vamos transportar vocês para o próximo local. Fiquem em prontidão para um relatório da situação. De inimigos está indo para a sua posição. Sem munição, me dá munição! Escuta.
Missão, saúde e proteção restauradas. Companheiros ressuscitados. Mais um grupo de inimigos detectado. Para a extração.